Cadê vocês, Ian? Direita. Nossa, vou morrer. Vem, vem pro sul, vem pro sul, vem pro sul, vem pro sul, rápido, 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 rápido. Não, o Roubar tá de boxe, tem como ir aí, mano. Nossa, morri. Não. Presta atenção na hatch, ô. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack: roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tá ansioso para começar a ganhar dinheiro jogando Tibia? O Kingdom Swap anunciou o seu pré-lançamento. Dia 1º de novembro vai dar início ao Open Beta, juntamente com premiações exclusivas para quem mais farmar no servidor. Sendo elas NFTs épicas, NFTs raras, old feeds, contas premium e mais de 40 milhões de tokens. Também será recompensado com NFTs exclusivas o jogador que reportar a maior quantidade de bugs. Então aparece lá dia 1º de novembro às 6 horas da tarde e para mais informações acesse o Discord Kingdom Swap, o link tá na descrição. E vem fazer dinheiro jogando Tibia! Já tá com 35 conta no bomb. Não, 35 conta no bomb já é demais, mano. Não. Ai, filha. Morri. Toma cuidado aí, mano. A few moments later. Ai, caralho. Nossa. Morreu? É sério? Vai que dá. Vai que dá, cara. Vê, mano. Ô, Mac, comprou esse vendido, Mac? Não, ainda não. Vou comprar pra ver. Brother, ele tá na casa do meu... Nossa! Não morreu de dó, tá? Você não morreu de dó. Da porra! Não morreu de dó. A palavra aí. Quem morreu aqui foi o Bob? Caralho! Foi o Bob? Porque eu dropei Falcon Plate agora que eu tô feliz, não. Uhul! Porra, deu um shield. Net shield, caralho! Boa! Ai.
Tracy Retro. Como? Lelê! Eu vou ver aqui no meu, porque eu não vi, claro. Sei lá. E aí tem uma bag aqui, né? Tem uma bag aqui. Agora eu não sei se é ou não é. Botinha de EK. Sério? Puxei, moleque. Ganhamos o time, moleque. Cash, pega. A pessoa que tirar você um vai pode? Sair. Pode? Ah, não saiu não, viu, Fábio? Entra na. Faz uma linha aí, faz uma linha aí, faz uma linha aí. Quem tirar um no dado vai sair. Eu não saio não, saio não. Vai logo, sai, cala não? A boca. Para de tacar, Vaco. Vamos ver quem vai sair. Para de clicar, pô. Não clica não. Sai, caralho, sai. Filha da puta. Para, Túlio. Se você não quer participar, vaza, mano. É sério. O bagulho é sério. Vambora. Não tem EK. Alguém vai ter que sair pra o EK entrar. Pronto. Vambora. Porra. Cadê? Cacete. Que eu saio, mano. Pera aí. Estragou a brincadeira, velho. Eu já cliquei, o arquiteto clicou. Vai. Que exame. Não, não vai dar, porque tem nada em casa, velho. Passa pro Túlio, clica e passa. Um. Ah, caralho. Falou, Túlio. Caralho, viado. Não, pai, tem os outros tem que jogar também, porque vai... Bora. Puxa. Calma aí, cara. Pai, os outros tem que jogar também, vai ser eles caem. Puxar. Vai. Mas é o primeiro que cair sai, não, entendeu? Não, depois vai pra tempo por último. Puxa a luz, logo, valeu. Porra. Vai. Valeu. Não, coitado. Vamos ver se eu participo de alguma coisa com você, seu nojento. Que isso, porra, cara? Eu falei, se você bora não quer aqui, participar, não aqui. Entra. Não, aí você participa e perde, quer não, bora, me cobrar, não, caralho. Bora ver se eu fazer alguma coisa com você. Ah, agora fodeu, pô. Agora fodeu. Fodeu sua puta. No norte do bota aí. Vai pro norte. Ele tirou um, mano. Vai. Eu falei, se você não quiser entrar, você não entra. Você entrou por quê, essa porra? Você tem que ver o quem é você. Ai, meu Deus, uma barata, pera aí. Uma barata. Uma barata enorme, meu Deus, pera aí. Tem uma barata na minha coisa aqui, pera aí. Meu Deus, tá muito, é muito grande, meu baigon não tá aqui. É isso que eu vou ver, cara. Pera aí. Goni, segura isso aí, Goni. Eu preciso pegar o baigon aqui, cara. Já tá em cima da TV, cara. Pera aí, deixa eu pegar aqui, pera aí.
Crazy, rumble, like a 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 crazy, rumble